putting on your blue dress. Your hair falls perfect on your shoulders. Notice how we both have gotten older. I can see that lonely place, looking at your weary face. Used to laugh at everything, remember all the games we played. I remember them like they were yesterday. Used to be my Valentine. Oi, gente. Olá. Oi, Miguel. Acabamos de sair da pediatra e na última consulta eu tinha comentado com vocês que a gente tinha que voltar depois de um mês pra ver sobre a questão do peso do Miguel, porque ele quase não tava comendo nada e ele ganhou peso! Ele ganhou 500 gramas? 500 gramas. E ela falou assim, nossa, pra idade dele, assim, depois de um ano é pouquinho que ganha, né? Pra idade dele, ele ganhou super bem, assim, e é verdade, porque antes ele não tava comendo nada, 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 nada. E esse mês ele comeu bem, graças a Deus, né? Depois do remedinho de verme que ela passou, na semana que a gente tava dando remédio, que são 5 dias o remédio. Comia de tudo o tempo todo. E aí depois que a gente parou de dar o remédio, aí ele começou a comer normal. Ele come bem assim, mas ele não come exageradamente, mas ele come. E aí ele engordou muito bem, graças a Deus. Eu não precisei tirar uma máquina, e ela falou pra mim tirar, porque isso estava confundindo ele, nananã. E ela me perguntou, eu falei, não, não tirei, ele continua mamando. E ela pesou ele, ela falou assim, ele ganhou muito bem em peso. Yeah, estamos felizes. Não preciso tirar o mamar dele, graças a Deus. Não está afetando a saúde dele, graças a Deus. E vamos continuar com o mamar, né, Miguel? O mamazinho! O mamazinho! Ele tá com sono, ele não quer dormir, não quer dormir. E agora ele tá se acostumando com o leite que ela passou pra ele. Então, antes de dormir, eu tô dando pra ele, tá tomando 50, 60 ml do Aptamil, né? E agora sim ele está aceitando o leite, mas não tanto quanto ela disse que ele tinha que aceitar. Ela falou sim que ele tinha que tomar uns 120 ml, mas ele toma 50, 60, às vezes 100, mas não passa disso também. É, não, teve dias dele tomar 150. É, às vezes ele tava com muita, muita fome. É. Então agora a gente tá indo lá na van, porque estou precisando de panelas. As panelas de casa estão... Amor, você tá no treinado, não tô, ali é pra virar. E aí as panelas de casa estão horríveis, porque a pessoa aqui coloca na lava-louça. E a lava-louça acaba com as panelas. Não, não é que a lava-louça acaba com a panela. Acaba. Ela acaba com panelas de alumínio. É, você bota e ela panelas acaba. Comuns e ferro, ela não acaba. Só panela de ferro. Vou comprar um kit igual aquele que era da minha mãe. Não gosto daquela panela, queima. Ah, aquela panela é boa. Mas tem, ela queima. 20 anos aquela panela e tá lá. Eu gosto dessas panelinhas baratinhas, que a gente consegue fazer comida rapidinho e ela não queima. Agora essas panelas cheias de frescura aí, ele comprou umas panelas vermelhas lá, cara, a panela queima tudo. Que foi, filho? Tudo que a gente vai fazer... Que foi, amor? Tudo que a gente vai fazer, a panela queima. Eu odeio usar aquelas panelas. E aí eu gosto de panela baratinha, que é mais fácil de fazer comida. Então a gente vai nessas panelas baratinhas assim, porque eu preciso gravar mais receitinhas pra vocês também. E vamos lá. Gente, panela é uma coisa cara, né? Olha esse conjunto aqui, R$599. Esse aqui, R$899. Esse outro aqui, R$999. R$999. Ei, Miguel, o que você tá fazendo?
E aí, vamos ver. Aí do nada tem um jogo que tem também. Oh, levanta, cara! O mesmo número de panela e custa 179. Levanta! E aí tem uma promoção bem ali, ó. 179. Eu acho que eu vou levar essa aqui mesmo, ó. Promoção aqui. 179. E é esse jogo aqui, ó. Acho que eu vou levar essa. Quê? Eu quero comprar essa aqui, ó. Pra quê? É uma cafeteira italiana. Italiana? É. E o Miguel sumiu. Miguel. É uma cafeteira italiana. Você abre aqui, ó. Aí você coloca o café aqui. Coloca água aqui dentro. Água quente. Aí você fecha aqui. Aí ela vai ferver, o café vai subir e vai cair aqui. Aí fica um café cremoso. Um café. Café. Esse aqui é bonito, olha que lindo. Quanto tá esse? 699. Olha que lindo esse. É lindo. Esse é lindo mesmo. Eu queria uma rosa. Tipo assim, ó, umas cores diferentes. Ficou algum braço da panela o aqui, azul. Ó. Pra quê? Pra fazer uns bifão. E quando você quer me bater, olha o tamanho da panela. Mentirota. Esse aqui é R$59,90. Vai aqui, vai. Ó, esse aqui é profissional. Profissional? É. Olha como é grossa. Tá vendo? Pra quê? Essas grossas queimam todas as coisas. Vai. Olha o preço. R$179. Nossa, o preço do jogo ali. O preço de um jogo custou uma panela. Ai, gente, eu não sei se eu sou muito pobre, essas coisas aqui é muito caro. Olha só, gente, a colher que tem desenho bonitinho, cheio de frufru, R$14,99. E a colher maior do que a que tem desenho é R$9,99. 50% mais cara, a outra é só porque desenho. É desenho só de um lado ainda. Nossa, como nós somos mão de vaca, como nós somos... Meu Deus do céu. E eu, qual que eu vou levar? A de desenho, mentira, mentira. Amarela. Essa amarela que é maior aqui, ó. Vai levar desenho da onde? Vai ser mais útil pra mim, a amarela vai maior. Pagar. Tá cantando? O que você tá comendo? Melancia, fala. Melancia. E hoje vou fazer uma receita muito gostosa pra vocês. Já vou testar minha panela nova, ó, amor. Olha, Tedi, olha, é uma panela nova. Nossa, tem um adesivo aqui ainda. Você não tirou o adesivo? Eu não. Tá propaganda. Olha o merchan de graça. Hoje é Sexta-feira Santa. Então vou usar minha panela nova. Sexta-feira da paixão. Hoje é feriado. É feriado. E aí, vou fazer uma coisa muito gostosa, muito gostosa, muito gostosa. Vocês vão ver uma de cada vez, Miguel. Ai, que delícia. Ai, gente, tô fazendo um brigadeiro. Aí eu fui responder vocês no Instagram e queimou meu brigadeiro aqui, ó. Olha aqui como tá, tudo preto, ó. Ih, quase que eu derrubei. Deixa eu virar a câmera que é mais fácil. Olha como tá meu brigadeiro. Tudo preto, torrado. E agora eu vou colocar o chocolate meio amargo, porque vocês vão ver a receita amanhã. Então, amor, você vai ter que comer. Ah, sacrifício. Sacrifício? Tá queimadinho um pouquinho. Olha como tá tudo preto, ó. Será que dá pra ver? Ó, tudo preto. Mas acho que vai dar certo, sabia? Acho que não vai ficar com gosto. Dá certo, dá. Será? Vou tentar, senão eu faço outro.
E aí, em vez do meu marido fazer uma comida bem gostosa, sabe? Pra inaugurar as panelas, assim, sabe? Eu peço comida! Não, gente, eu esqueci de comprar arroz. Acabou o arroz. Aí, acabou o arroz e a pessoa esquece de comprar. Ela vai no mercado 3 vezes e não compra arroz. É assim que estamos. Porque demora tanto pra acabar o arroz em casa que eu esqueço de comprar. Aí, como moramos em uma cidade pequena, o mercado fecha cedo. Aí, o que, que tem que pedir? Macarrão. Macarrone, macarrone. Esfria, chuchu. Você tá fazendo, Miguel? As árvores balançam, balançam. Parabéns. Tem que ser devagarzinho esse. É. E essa é a terceira noite que o Miguel dorme aqui no quartinho dele. E eu achei que fosse ser mais difícil pra gente, porque eu já tava acostumada com o Miguel dormindo na nossa cama. Mas tá sendo mais tranquilo do que eu esperava, porque o Miguel já tá entendendo um pouquinho mais. E aí eu explico pra ele que se ele acordar e ele sentir falta minha ou do pai, pra ele ir pro quarto, pra ele acordar a gente. Então tá sendo mais fácil, assim, nesse sentido. Só que desde quando o Miguel nasceu, ele mama de 2 em 2 horas à noite. E como ele tá dormindo aqui no quartinho dele, ele acorda 3, 4 vezes na noite pra mamar. Não pra mamar, por costume, talvez. Porque às vezes ele acorda, o pai vem aqui no quarto e nina ele de novo, ele dorme. Então, não necessariamente ele precisaria mamar todas as vezes que ele acorda, mas quando ele tava na cama dormindo com a gente, se ele chorasse, catava ele e dava o peito e ele dormia novamente. Então, acho que isso virou um costume pra ele. E sempre que ele acorda... E sempre que ele acorda, ele chora, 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 e ele precisa que a gente venha atender ele. Ele não consegue pegar no sono sozinho, então isso tá sendo uma dificuldade pra gente. A gente não tá sabendo lidar ainda com isso, mas... mas a gente tá aprendendo, então vamos ver como é que vai ser daqui pra frente. Então a gente faz toda a rotina noturna com ele, eu faço ele dormir da mesma forma que ele dormia na minha cama, que é no peito, eu leio uma historinha e dou mamar, e aí ele pega no sono, eu deixo ele aqui no quartinho dele, na caminha dele, e vou pro meu quarto dormir, vou fazer minhas coisas, e depois que eu deixo ele aqui, ele fica umas 2 horas seguidas dormindo, e aí ele acorda de novo, ou eu ou o pai tem que vir atender ele, porque senão ele não consegue pegar no sono de novo. E isso vai umas 3 vezes na noite. Então nessa parte tá sendo um pouquinho difícil, mas aqui na caminha ele tá super acostumado, ele gosta da cama, ele deita, e eu acho que é porque ele fez parte de todo o processo da montagem da cama, talvez porque a cama tem um formato diferente, porque tem os bichinhos dele aqui no quarto, não sei, olha só. Ei, volta aqui!
Então aqui na caminha dele, pra proteção, eu coloquei o kit do berço aqui do ladinho, pra se caso ele bater aqui nas laterais, ó, tá mais protegido aqui do ladinho. E foi ótimo essa caminha com essa gradezinha, porque a gente tá usando muito mais o kit do berço, né, amor? Uhum. E aí o travesseiro dele, claro que ele não dorme aqui em cima, porque esse travesseiro é muito alto pra ele. E o bom da caminha é que a Sabrina lá da Square Marcenaria, ela faz do tamanho do colchão do Miguel, e eu também consegui usar o colchãozinho dele, que era do berço. Né, Miguel? Com energia toda, de sobra.